Alô, meus amigos, aqui quem fala é o Luiz para Betão Designer e estamos mais uma vez aí com uma videoaula de DVD Architect. Nós vamos trazer uma videoaula de como trabalhar nessa ferramenta aqui, Picture Compilation. O que é o Picture Compilation? Ele nos garante aqui um slide então de fotos. Nós podemos fazer com essa ferramenta aqui um slide de foto. É isso que nós vamos fazer hoje, né? É aqui, né? Voltando a repetir que o DVD Architect é um programa de alturação de DVD, né? Sempre é bom fazer o slide de foto ou compilação de vídeo, na verdade, uma edição de vídeo, né? O que é compilação? Compilação é a junção de um ou mais vídeos, né? Juntamente e juntando ele. Torna uma compilação, né? Compilação é um conjunto, na verdade, é um conjunto de fotos ou um conjunto de vídeo. Isso que é. Então, o Picture Compilation ele usa os mesmos moldes de Music Video Compilation, né? Então, é isso que nós vamos fazer hoje. Então, aqui nós temos quando o DVD Architect ele nós abrimos ele, então ele vem assim, né, com a área que isso aqui, menu 1, né, com essa tela azul, né? Então vamos deixar essa tela azul e aqui nós vamos colocar que já vamos editar lá. Clicamos ali, vemos aqui, ó, edit, né? Vamos fazer aqui, vamos dar o nome do nosso DVD aí, vou botar natureza, natureza, porque eu vou pegar umas fotos lá de natureza, de animais, de plantas, etc. Então, a gente vem aqui. Né? Então, aqui nós vamos inserir, ó, certo? Picture Compilation. Ele já vem aqui para a área aqui. Então, nós não queremos a área de. Essa área aqui de cima é de vídeo, de foto aqui, não é? Aqui acima e aqui embaixo. Então, ela compreende as duas coisas ali, né? Então a gente coloca aí com o botão direito do mouse, te vem aqui, button style, image on, então a gente não quer imagem, né? Nós não vamos ter a imagem acima, então vamos colocar só o texto aqui. Isso aqui é critério, né? Texto, imagem ou só a parte de imagem, né? Pode ser também só a parte de imagem, ó. Depois aqui, quando fizemos a compilação, e a gente escolhe uma imagem para colocar ali, né? Mas nós queremos aqui, vamos dar um só texto, né? Só o texto aqui. E aqui vamos escrever aqui fotos, né? Fotos ou slide fotos, tanto faz. Slide, opa, slide de fotos, né? Aqui então a gente abre, né? A gente abre para aumentar, aqui pode pegar um bold, né? Pode tirar sombra, botar, colocar sombra, tirar sombra, né? Aumentar aqui os caracteres, né? Vamos deixar aqui para 14, aliás, vamos deixar como estava aqui, 18 aí. Então a gente chega aqui assim, né? A gente vem aqui, desmarca ali, marca lá, clica aqui fora e aqui então aqui o nosso botão, né? O nosso botão. O vídeo nós vamos dar dois cliques aqui para abrir a compilação. A compilação das fotos, então a gente dá dois cliques aqui, ele tem que aparecer isso aqui, ó. Tem que aparecer essa tela aqui, ó. Dizendo aqui não tem slide, então, né? Não há slide aqui no display, na área de trabalho. Então a gente vem aqui, ó. Dá dois cliques, tem que aparecer isso aqui, então a gente vem aqui em Compilation e vem aqui, insert item, e já. E a gente vem aqui para pasta
outra pasta lá, procura pasta aí no teu HD, procura pasta onde você colocou as fotos aí, né? Eu já preparei aqui, né? Sempre é bom preparar, né, uma pasta assim para a gente trabalhar, fica mais fácil de achar as coisas. Então, a gente vem aqui, dá um clique no primeiro, dá um clique primeiro lá, aperta o Shift, e clica na última, e manda abrir. Manda abrir aqui. Nós vamos ver aqui qual é as dimensões da nossa apresentação. Ela está 4x3, 4x3. Não está 16 por 9. 16 por 9 é mais retangular, né? Então 4x3. A nossa foto tem um aspecto de 4x3. Então ela fica assim, 4x3, 720, 720, esse aqui os default, aqui a gente não mexe nada, deixa assim, né? Então aqui DVD, não é Blu-ray, nós não, que dá pra, se vê que dá para autorar, né? Blu-ray, O Blu-ray é 1920. Ele começa de 720 com 480 e vai até 1920 por 1080. Mas nós não vamos fazer Blu-ray, vamos fazer um DVD. Vou colocar DVD aqui, 4x3, ok. O que eles vão fazer agora? Nós vamos arrumar essas fotos. Vê que tem tarja preta. Então a gente vem aqui, ela está aparecendo tarja preta. Então a gente vem aqui, Crop and Adjust. Aqui vem e pega essa, ó, clica direito o mouse e pega a última aqui, ó. Aqui deixar como no aspecto, então, coincidir, deixar que fazer com que a foto coincida de um aspecto 4x3. Ó. É bem rapidinho, faz todas as fotos. Imagina se tiver 100, né? Ela não tem uma ferramenta que pode ser automática para todos. Parei um pouquinho. Vamos. Não, ele não tem. Não tem. Não vai ter. Eu já procurei, mas eu ainda não achei. Se alguém achar, por favor, me digam. Me digam. Aqui tem umas ferramentinhas depois, brilho, contraste, tudo aqui, ó. Brilho, contraste, todas essas ferramentinhas aqui, a gente pode ir configurando cada foto. Botão direito do mouse, a última opção, até sair todas as tarjas preta. Já acabamos o trabalho, né? Aqui tem mais uma. Tem quem quer fazer um trabalho, tem que ter paciência. Todas as coisas requerem paciência. Cada fotinha, isso é rápido, é rapidinho, né? Então aqui está então a nossa compilação das fotos, né? Aqui então aqui a gente vai clicando, vai arrumando as fotos, né? Ó, mais escura, tira o brilho, aumenta, sei lá, entendeu? Ó, mais contraste, brilho, ó, menos brilho, mais brilho, enfim. A gente pode aqui, ó, ajuste de cores automático. Aqui tem, ó, tem umas, e aqui reseta, ó. Reseta tudo que nós fizemos. A gente volta aqui de novo, coloca,
E aqui tem o delete, né? Deleta as fotos. Aqui inserir, se quiser inserir mais fotos, vem aqui, insere as fotos. Vamos cancelar aqui. E aqui tem uma pequena, um pequeno animação, né? A gente pode fazer aqui em cada foto uma pequena animação. Ó, vamos ligar aqui desse, um zoom, né? Dá um zoom aqui. A gente já vai ver como é que ficou lá, né? A direção. De dentro para fora, para fora, para dentro, enfim, o máximo de zoom 120%, né? Aqui dá pra ir explorando isso aqui, né? Dá para explorando isso aqui. Então ver como é que ficou. Então a gente vem aqui na natureza, a gente vem aqui então nosso menu, né? Já vamos configurar nosso menu aqui. Já vamos configurar o nosso slide aqui. Quando ele voltar, ele vai lá para o menu, ó. O menu que é chamado natureza, tá? A gente vem aqui então, deu dois cliques aqui na apresentação. Quando terminar a apresentação aqui, ele vem para o menu natureza. Tá? Não vamos deixar ele procurar o menu, então ele já vem direto. O próprio DVD lá procurar. Então já configura aqui que ele volta então para o nosso menu chamado natureza, esse aqui, né? Dá dois cliques de novo aqui. Então ele volta aqui. Item existente não tem, né? Não tem, é pro próprio botão mesmo. Quando ele termina, ele fica marcado no botão, né? Isso aqui não se mexe por enquanto nada. Então está aí. Então nós vamos ver aqui agora, voltar aqui para o menu e vamos lá no nosso preview. Vamos fazer uma coisa aqui. Nosso botão nós vamos passar aqui de retângulo, highlight de retângulo para somente texto. Texto mask overlay, né? Que ele vai aparecer só no na parte de texto. É isso aqui, ó. Ele tá amarelinho, um cremezinho, né? Marcando, um cremezinho só na parte das ali das letras. Então a gente vem aqui, clica. E estaria o nosso slide de foto. Ah, tem outra coisa que nós podemos colocar também, né? Música. Vou colocar uma música aqui, rodar junto com o nosso slide. A gente vai ver como é que se faz isso. Não vou colocar a música, só vou mostrar onde a gente insere, né? Close. Dá dois cliques aqui no Picture Compilation, Track Media, e aqui na parte de áudio, onde diz aqui de Replace, então a gente busca o áudio aí, né? Vou pegar esse aqui. Esse aqui é um vídeo, mano, tem um áudio ali, ele vai só extrair o áudio dali. Abrir, então ele já vem aqui para baixo da timeline, aqui na timeline, ó. Ele já vem aqui abaixo, vamos abrir aqui um pouquinho. Aqui vamos abrir aqui nesse botãozinho aqui mais, abrir nossas fotos, né? Então eu não vou colocar a rodar, mas é isso aqui, ó. Quando ele acabar, ele vai acabar o áudio junto lá também, né? Então, aí tem um, então esse é o recurso, né? Clicando aqui, vem na Track MIDI e vem aqui e Replace. Aqui dá para remover né? Que vem no Replace aqui, então busca lá o áudio, coloca aí
ele vai rodar junto com o slide lá. E assim também podemos colocar também aqui na parte também, né? Aqui ó, do no menu também. Colocar um áudio no menu aqui ó. Background Media. Aqui também, ó, mesma coisa. Replace. Aí que pega um áudio, né? Ó. Ele vai rodar aqui quando se eu ligar o preview aqui, ele vai rodar, mas eu não vou colocar rodar o vídeo. É, não vou colocar rodar a apresentação. É? Então está aí mais uma aula aí de vídeo architect. E até uma próxima aí, se Deus quiser, com mais uma videoaula, se Deus quiser.